Todo mundo está querendo tudo para si próprio. Então a guerra não é só lá no Iraque, não. É silenciosa no ônibus, na cabeça das pessoas. E é difícil lidar com essa sociologia, velho. Então é melhor que só consigo me desabafar de tudo isso, fazendo uma escultura ali, uma pintura aqui, uma música ali. É a única terapia que eu tenho para eu sobreviver, porque eu sou muito crítico, autocrítico. Eu enxergo o mundo de uma forma crítica. Isso é muito perigoso para mim, me faz sofrer. E o que me liberta mesmo é a arte. Isso que eu digo, só a arte salva. Foi que eu vi que o campo é muito mais aberto para fazer música. Foi Brasília que abriu para mim isso. A própria solidariedade da cidade. Eu fui trazido no Rio para Brasília criança. Eu cheguei aqui no final de 59. Eu vi a inauguração de Brasília, aquela coisa inusitada, as pessoas vestidas de fraque, andando na esplanada dos ministérios. E Brasília, enfim, ela viveu 4 anos. 4 anos com um sonho. Depois ela ficou só a maquete, com uma proibição do sonho. Então, a cidade era uma grande utopia abortada, porque tem uma bota militar e pisa em cima, esmaga, mas não mata. Usando uma imagem do próprio do Tancredo Neves, que dizia que conhecia gente caçada, mas cidade caçada era só Brasília. A proposta de Brasília, com essa amplidão de superquadra, debaixo de cada prédio, tinha um verdadeiro parque, né? Para que as pessoas pudessem, de forma comum, usufruir. Isso ficou isso ficou interrompido, né? Eu cheguei em 72 e tinha muito sentido na cidade a espécie de legitimação do espaço público. Sabe, quase que dando um recado, essa cidade não é de vocês, essa cidade é nossa. Em um determinado momento, eu achei que se fazer um trabalho em Brasília de mobilizar as pessoas para a ocupação de um espaço público, né, não deu outra. A Superquadra passou a ser a referência, né? Então, 70 era muito isso, muito isso. Tanto que cabeças vêm nesse sentido de ocupar os gramados. E foi assim que a gente começou a trabalhar com cabeças nas superquadras, fazendo as pessoas descerem nos prédios, né, e ocuparem aquele jardim maravilhoso, trazendo suas cadeirinhas, assistindo cinema, modelar com argila, pintar, ou se deixar ser pintado por um pintor. Você tá gravando aí, velho? E aí foi esse espírito de reunião e, ao mesmo tempo, de permissão que fez com que a cabeça fosse ganhando o corpo. A cidade quer que eu fique. A cidade quer meu pique. Brasília estava nascendo. Esse é o grande momento tropicalista de Brasília. Tudo aconteceu junto. Todo mundo colocava seu trabalho, vendia, trocava. E fazia música, né? Eu não quero ser bagunça pra rolar na boca torta da marica dela. Eu não quero ser bacana pra rolar na boca torta da marica dela. A cidade quer que eu fique. A
Aí a ocupação total. O Renato tem um papel fundamental na Feira da Música com o Nery Lúcio. E também ele vinha com uma, como ele trazia, um tempero, além de jogar o vatapá no ventilador também, ele trazia uma pimenta boa para a cidade. E era um representante radical da Bahia, né? É por isso que eu acho que a gente tem que conversar bastante para poder só pegar o que presta. 60 mil candangos foram necessários para desbastar, cavar, estaquear, cortar, serrar, pregar, soldar, empurrar, cimentar, aplainar, polir, erguer as brancas inteiras. Ai, penas brancas. Eita, povo rico de estátuas, monumentos, palácios, panteões. Eita, povo farto com tanto aparato, piras e canhões. Eita, povo rico de estátuas, monumentos, palácios, panteões. Eita, povo farto com tanto aparato, piras e canhões. Temos igrejas, jardins zoológicos, lagos e mansões. A zona. A zona. Respeita teu filho, ama teu irmão. Congelamento, consentimento, ignorância e repressão. Baby, o mais difícil é viver sem sacrifício. Ah, ah, baby, o mais difícil é viver sem sacrifício. Oh, oh, oh. Baby, o mais difícil é viver sem sacrifício. Eu tava lendo você de longe, bacana. Tu vai fazer o trabalho aí. Tchau, meu. Ele é maluco das antigas. Isso aí não morre nunca. De repente eu tô lá em casa, bateu na porta, eu fui ver, era ele, Renato, garoto ainda, com cabelo deste tamanho. Eu digo, tudo bem. Você o que é? Eu sou artista. Eu digo, então entre pra gente conversar um pouco sobre sua arte. Eu ficava pintando com... Sabe anil? O anil era azul. Pasta de dente era o branco. Sabe? E aí carvão era o preto. As coisas que estavam ao meu alcance. Eu disse assim, ah, mas aí você precisa melhorar, precisa aprender mais alguma técnica, usar uma tinta melhor. Depois... Passou um tempo e eu digo, ô Renato, você não quer ir para Brasília, não? Gilca já me apresentou a Zilá de Almeida Reis aqui, que me recebeu. Ele viveu na casa da minha mãe, eu não sei quanto tempo, 2 anos, um ano e meio, morando nos cantinhos da casa, usando, criou o ateliê dentro da casa da minha mãe. Ela até às vezes se queixava comigo, dizia assim, você sabe que Renato bagunça a casa toda, tinta por todo lado. Eu digo, ô, minha filha, mas ele aprendeu a pintar a dedo. Com leite de maquinésia, etc. e tal. E aí foi isso, o Renato chegou de mala e cuia com a caixinha de tinta e os pincéis dele. E ele não parou de pintar mais, ele não queria ir embora de Brasília. Qual será o meu clube? Que cabo eu uso para me ligar? Que botão aperto pra ficar esperto? Que lata consumo nesta entropia? Que peça eu giro na maquinaria? Andei pra caralho, por onde eu vou agora? Brasília é desse jeito. Já andei a cidade toda. Rolam mil parafusos, será um abuso. Alguma fibra de pendurada aqui. Nem uma nuvem hoje, que interessante, né? Está o poder. Avenida do Poder. A cidade é isso aqui. O coração de Brasília é a rodoviária. Não é só o coração, também como é a xoxota da cidade. Porque a torre é fálica.
houve um primeiro choque cultural. O que o Renato comia, o que o Renato ouvia, o que o Renato, no jeito dele, dentro de uma família goiana, muito quietinha, muito que fala baixo. E o Renato era aquele azougue na casa. Aí eu fiquei amigo dos meninos, já comecei o teatro aí, com Guilherme Reis, né? Nós fizemos uma peça. Foi ficando por aqui. Senhor Renato, sim senhora, o deputado está, mas está viajando. Eu também acompanhei o momento em que Renato volta à Bahia, levando o que ele estava pintando em Brasília, e aí houve um embate conceitual. Um primitivo não pode fazer sombra, não pode trabalhar perspectiva. E ele ficava puto, ele falava, como é que eu não posso? Eu tô reinventando a minha pintura. Então chegou um momento que ele mesmo se afastou daquele grupo original dele e começou a investigar, e começou a pintar outras coisas, e Brasília entrou muito forte na pintura dele. Essa verdade é a mentira do peleigo. Engenheiros e peões fazendo prédios. É um imposto de renda que são negros.
Fica tranquilo, é um filme, era um filme de que não tá vendo a câmera. Uhum. Vem cá, você tem aquele... Aquele... E a partir daí, o Renato passa a frequentar o meu mundo, que era o mundo do teatro, da música, de tudo. Fazia teatro, fazia cenário de teatro, tinha o concerto cabeça, essa atividade toda já estava rolando aqui. O grupo Pitu, fiz Saltimbanco com o Hugo Roda. Eu me lembro que o segundo dia de Saltimbanco, quando a gente entrou e viu que a fileira da entrada dava volta a amansar e se confundia com a fileira de comprar os ingressos, a gente não acreditou. Então, o Renato logo descobre esse universo louco, o Hugo descobre aquela figura macunaímica e coloca ele dentro do espetáculo do Saltimbancos. Então, Renato foi, assim, um gnomo que se integrou imediatamente ao trabalho. Ele começou a aparecer nas aulas, primeiro com sua guitarra, depois com isso, depois na noite com nós, e depois foi integrando-se, e, bueno, e passou a ser parte de nossa vida. Viola no ar, ao som da viola cantar, bola de borracha rola, a crioque criança, santo dai minha esperança, a crioque criança, criar, criar, criar. Faça o favor de parar, com tanta invenção, faça o favor de parar, não aperte o botão, faça o favor de parar, cuidado com emoção, faça o favor de parar. Mania de perfeição. Era aquela figura que alegrava a festa, que trazia uma informação múltipla muito bacana. Então as pessoas adoravam. Ele não era um cantor, mas as pessoas adoravam. Nas festinhas, chegava a hora de... Agora o Renato pega o violão! Dá. E aí vinha aquela informação musical do Renato. Do Areal da Formiga, na Bahia. Era um tipo que conseguia criar o tempo inteiro. O sol pinta no horizonte, acordar um pouco antes, saber de cor todas as cores, decorar a luz do dia, dançar conforme a melodia do som que vem lá da rua, saber que vives contente, tomar um banho de lua. Todo cuidado é pouco, todo perigo é muito, qualquer motivo é assunto pra morrer apaixonado. Vou ficar nesse sufoco, redemoinho danado, só aos cantos e barrancos, sob o arbítrio dos abutres. Nessa época da banda Carajés, ele era um ícone na cidade, assim. Ele ainda é, mas é mais agora pela nossa geração. E foi nesse momento que surgiu, assim, esse encontro com o Renato. Fiquei há uns 8 anos junto com ele, nesse formato aí da Carajés. O Renato Matos tem muito de rock e de blues. Na atitude, em alguns formatos, os acordes que ele trabalha, a maneira como ele compõe, tem muito blues, muito blues. Outra coisa que me chamou muito a atenção é a questão da temática, das letras dele, que eu achava muito interessante. Na época, assim, achava muito, muito forte, muito atual, e aquilo tudo me dava muito gosto de estar ali presente, fazendo aquele som. Como louco e mora no plano piloto. Se a garota que o cara ama
eu fui começar a tocar com o Renato mesmo, acho que por volta de 77, 76, 77, 78. É a mesma época do Renato Vasconcelos. Eu conheci o Renato como a maioria dos brasileiros conheceu, né? É, telefone é muito pouco, banda grande circular, no começo, comecinho dos anos, finalzinho dos anos 70, se não me engano. E o Renato improvisava muito, cada show era uma história. Não, Renato, assim, eu aprendi a tocar as músicas, então eu sei tocar as músicas, então vamos lá. Como é que vai ser? Vamos ver. As ideias dele são bastante definidas, de certa forma. Só que tem aquela abertura de, na hora do palco, meu irmão, segure-se quem puder. Quem vai atrás, segura a onda. Se você não for, você fica meio doido, porque ele improvisa mesmo e, às vezes, ele sai completamente do script, né? Saía completamente do script e a gente ia atrás. Isso é muito bom. Porque se você está preparado, aí você vê a competência dele como artista. Porque fica parecendo que é uma bagunça. Não. O Renato é muito competente. A Vila Lobo já falou, Juscelino já falou. Todo mundo disse, um dia alguém me entenderá. Mas eu não estou atrás disso, não. Estou afim do entendimento é aqui e agora. Cadê Castanhela para cantar um telefone muito pouco com a gente? Que mora no plano piloto. Um telefone é muito pouco pra quem ama como louco e mora no plano piloto. Um telefone é muito pouco pra quem ama como louco. Um telefone é muito pouco pra quem ama como louco e mora no plano piloto. Eu sempre estava procurando racionalizar e dizia, Renato, peraí, repete, eu tenho que cifrar, porque eu toco de ouvido. Mas sabe como é que é também, quando você está muito defumado, não tem como você memorizar nada e guardar no dia seguinte, né? Eu era um cara do jazz, mas na realidade eu não tinha aquela capacidade de improvisação que o Renato me ensinou. Eu acho os dois muito parecidos. Não que a Cássia seja a influência, mas os dois são do mesmo saco. E essa coisa visceral, né? De também, você não vai saber o que vai acontecer, ele entra ali, ele se empolga, de repente ele cria um pedaço de letra. Isso é muito rock and roll. Eu tocava uma bossa, eu era um cara da bossa e do jazz. Eu tinha minha vertente rock and roll. Mas quando eu conheci o Renato, eu tive que aprender um pouco. Ele me aplicou centenas de discos de reggae. Ele tinha recém voltado dos Estados Unidos, então ele tinha umas gravações de umas rádios piratas. Eu lavei prato nos Estados Unidos. Era DJ, né? O que lavava prato é disco, né? Então é DJ lá. Dishwasher. O contato com o Renato e com a rítmica da música brasileira, da música baiana, da música jamaicana, isso foi uma grande descoberta para mim. O reggae descobri através de rádio, porque eu pegava um navio na costa, lá em Salvador, nas docas, e quando eu chegava em casa, eu ligava nas curtas, ficava procurando, pegava a Rússia, a China, não sei o quê, mas não pegava rádio jamaicano, mas no navio pegava. E eu via nas harmonias dele uma intuição muito grande, mas ao mesmo tempo um grande refinamento, que o Renato não é bobo. As músicas que ele faz não são só ali cagede, como eu diria, na guitarra, só com os acordezinhos que você pode fazer. Ele tinha passagens modulatórias nas músicas dele, ele tinha coisas que davam abertura, e ele conhecia jazz. Ele conhecia jazz, então ele via no contato comigo e com outros músicos uma forma de dar uma mexida com o reggae, com a música que ele fazia. E para nós, que estávamos acostumados ali com o beabá da bossa nova e do jazz, pô, a gente de repente poder improvisar em cima de uma calunga, de um outro som, isso aí foi. Ele dizia, aí Renatinho, as costelas, porque aí eu ficava tocando e tentando achar aqueles ritmos, aqueles negócios fora do tempo, e ele dizia, é isso aí, Renatinho, nas costelas. É como se tivesse alguém cutucando sua costela aqui. Então, esse negócio da costela foi uma coisa, talvez tenha sido a maior aquisição que eu tive da minha passagem com o Renato, de swingar mais. E eu fui encontrar resposta para aquilo, sabe, em muita coisa do jazz que ele me mostrou. Nos Estados Unidos eu fiz uma música porque é a cara dos Estados Unidos, que eu digo assim, do lixo, fala...
Vai andando pela rua, que de repente você cata o quê? Tororó, pom, pom, pom. O que sobrou naquela lata? Pom, dom, pom, pom, pom. Navegando pela praia, que de repente você cata o quê? Dum, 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 dum. O que sobrou naquela lata? Parapá. Vá andando pela rua, que de repente você acha o quê? Tum, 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 tum. O que restou dentro da caixa? Parapapá. Navegando pela praia, que de repente você cata o quê? Tum, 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 tum. O que sobrou naquela lata? Pim, din, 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 din. Cuidado, minha nega, pim. Com o dedo na manteiga. Pum, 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 pum. Cuidado, minha branca. Com o dedo na pelanca. Pom, dom, pom, pom. Veja, meu rapaz, pam, aquilo que te satisfaz, pam, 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 pam. Primeiro mundo é isso, é pôr o lixo no meio do luxo, pam, pam, pam. Primeiro mundo é isso, é pôr o luxo no meio do lixo, pam, pam, pam. Lixo, parará, muito lixo, parará, pam, pam. Pegando flashback bagana, pegando, como é? Pegando trash bag bagana. Pegando trash bag bagana. Pagando trash bag bagana. Tudo que escutei na África não esquecerei. Eu conheci Renato em 1992, 93. Eu cheguei em Brasília em 91. 92, 93 eu comecei a fazer o casting para filmagem do Louco por Cinema, um filme que eu fiz aqui em Brasília. E dançando tchá tchá tchá. De repente eu vejo aquela figura adentrar o estúdio e eu disse, nossa, meu Deus do céu, esse cara me... é a Bahia. Fora, mas o que é que eu fui, fora, irmão? Eu não fiz nada, já me regenerei há tanto tempo. O que é isso? Vocês querem me matar? Eu não fiz nada, me larga, porra! Qualquer qualificação fora do padrão se enquadra com Renato. É de galo, pô, velho galo cego. Angelo Mandrake, velho perfeitinho. This is sunshine. Rainha do Femergã. Madalena Brizola, Miss Kimba. Larguilé, cabeça de negro, mangalô. Ele me seduziu tanto como personagem, como pessoa e como talento explícito que eu coloquei nos dois filmes que eu fiz em Brasília de longa-metragem. Tanto Louco pro Cinema como no Sagrado Segredo. Você vai chegar com uma ideia, uma consciência nova, numa cabeça de um pessoal que já tá com a cabeça feita há muito tempo. É difícil. Faz o menor sentido. Você pode chocar. Reajuste de 100% no 40% vai 29,5% para Mas eu sou Chucarramã, eu sou Bahia, eu sou África, eu sou América Latina, eu sou o mundo, eu sou Marlon, eu sou Toche, eu sou Clementina, eu sou Pixote, entende? Nada, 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 nada me apagará. Eu sou nossas bocas, axé. Eu namorava com o Renato Matos há 3 anos e fiquei grávida. Aí ele silenciou e depois sumiu, 15 dias. Aí depois de 15 dias ele apareceu e disse, estive pensando. Você conhece um lugarzinho chamado Olhos d'Água? E ele então chamou pra gente vir aqui ver se tinha casa para comprar, alguma coisa assim. E nós viemos. Chegamos na praça, perguntamos para o senhor que estava lá na praça se ele sabia de uma casa para vender. Ele nos apresentou esta casa. Eu perguntei quanto era, ele disse, 2 milhões de cruzeiros.
Nossa, nós gostamos muito da casa, mas a gente não tem esse dinheiro. Ele disse, mas você paga depois. Se vocês quiserem mesmo ficar, pode ficar. Eu gostei muito de vocês. Nesse lado, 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 vou prometer a mim mesmo nunca mais sofrer de tédio. Vou prometer a mim mesmo nunca mais sofrer de tédio. Cantar meu baião blues será o meu melhor remédio. Cantar meu baião blues será o meu melhor remédio. O meu baião é vermelho, embora seja azul, é verde e amarelo. O meu baião é reggae, embora seja blue, é samba e é bolero. Ele estava começando assim a fazer, já era bem conhecido, já era uma referência bem importante para a geração de então, né? Mas justamente ele não ganhava dinheiro ainda com isso, ele só ganhava assim fãs. Tinha os amigos da cidade, frequentavam a casa dele e era uma pessoa comum, desaparecia no meio da população aqui. Todo mundo conhecia o Renato Matos. Morávamos algumas pessoas que às vezes no fim da tarde íamos para a casa dele, Paulo Tovar, eu e mais algumas pessoas, a gente ia para lá, era uma fase que ele estava pintando. Por exemplo, o Ziriguidum do Além, foi todo criado aqui. Eu me lembro que cada dia que eu entrava na casa dele tinha uma peça diferente e era uma instalação. Por isso que eu falo que a música do Renato, ela não é só música, ela tem uma plástica, né, ambiental. É uma coisa transversal às outras linguagens. Me lembro dele no brejo gravar o som das rãs, dos sapos, né? Então a música dele foi se acrescentando também de elementos dessa região aqui. Eu encostava 3 birimbaus, 4, na parede. Eu ficava tocando ali, mas tocando aleatoriamente coisas boas, assim, por exemplo, não era nada, era tim, tim, din, din, din. Tim, tim, din, din, din. Aí tem 5 birimbau. Tim, tim, din, din, din. Tim, tim, din, din, din. Tim, tim, din, din, din. Fazia lá, limpar a casa, cozinhar, lavar, tudo eu fazia lá na casa dele. E o que, que ele ficava fazendo durante o dia? Ele ia fazendo as coisas, né? Pintando, bordando. A senhora via ele fazer música, tocar? Mas lavar roupa, tudo eu fazia pra ele. E a senhora via ele tocar? Tocar? Vixe, ele tocava mais, era de noite, né? De noite eu tava na minha casa. Isso aí eu não sei contar. E quanto tempo durou lá, a senhora trabalhando lá? Não sei também. Meu contato com o Renato Matos foi através da obra arquitetônica dele. Porque, na verdade, eu vim morar na casa que era do Renato Matos. E a casa era cheia de informação. Frases escritas, colunas. E eu ia descobrindo cada recanto, uns túneis, umas coisas que ele fazia. A sala onde ele guardava os Ziriguidum. Então, acho que esse artista múltiplo que ele era, e eu via na casa dele. Fazer nada, esse governo é que eu não conto de fados. Portugueses estamos com as mãos atadas, já tão cedo, nego. Negue ao pedir atenção para as culturas.
que nas bancas vídeos vós doutrinam as criaturas. Mas quem move a massa é somente quem faz o pão, teu filho e tua mulher. Atenção! São as quedas dos ministros da semana, 4 pontos na barriga. Loteria, 5 gramas de energia concentrada, nada. E os clientes governantes e a nova geração pulsante se debatem nos penhascos do nosso próprio fiasco, pela irradiação do frasco na fragilidade do bêbado, nas perseguições do fisco, na sublimação dos feitos, é na gestação dos fetos que se vive o barato de acertar o incorreto do mundo e fatos correlados. Correr leite e mel na terra, a profecia está fadada a dizer tudo de novo na mesma estrada. Artista com a qualidade do Renato, né, poderia vender muitíssimo, né? Ele aqui em Brasília é um dos principais artistas plásticos que pode ser colocado no patamar de um Bianchetti, né, de um Galeno. Ele não tem a projeção, mas ele tem a qualidade, né, de um grande artista plástico. Cada trabalho dele que eu tenho é de uma fase distinta dele. Ele inventa mesmo e o traço do Renato é muito forte. Alô, alô, SOS, Amazonas. Alô, alô, Acre, Rio Branco. Alô, alô, Manaus. Alô, Brasil. Alô, pulmão do mundo. Para com essa malandragem, mulher! Serra de aço, que tire o corpo do pedaço, aço, aço. Vai embora. Esse último trabalho deles, Erigdum do Além, é sempre um trabalho em progresso, né? É um trabalho que junta artes plásticas, música, é uma coisa que ele misturou as capacidades que ele tem todo e fez o tal do Erigdum. Thank you.
Essa invenção não nasce do nada, nasce de uma terra poderosa, de sangue derramado, de fracassos, de sucessos, mas nasce daí. O que nasce na Bahia, o que a Bahia exporta para o Brasil, sobretudo, é um resultado de uma cultura miscigenada entre índios, negros, portugueses. E aí um Renato que surge em Brasília, ele começa na Bahia e traz tudo isso dentro dele, caldeado, né? Que quando o negro chega aqui, ele reconhece que o índio é o orixá da terra. O índio, que é o que vai virar o caboclo dos candomblés, é um orixá vivo, quer dizer, para os africanos e para os afrodescendentes, tem uma entidade viva extraordinária. Olha o cara de novo, quer dizer, a mídia do mundo agora é esse Papa, né? É o Papa tudo, né? Justin Bieber, ele mijou no balde do hotel, o mundo todo tem que assistir na TV, o cara mijou no balde, pô, a pompa dela. Da outra, a pompa. E vende, porque tem gente que tá querendo ser isso ainda, até hoje. Ele é o outro, é que é o concorrente do Francisco, esse aqui. Eu digo, mais cedo ou mais tarde, o bispo na fogueira arde. Mais cedo ou mais tarde. Eu gosto de Saci Pererê, esse negócio de Rui Porta não é comigo não, gente. Harry Potter. Quem chama Harry Potter, né? Harry Potter. Agora isso aqui é o óculos de mafioso dele. Só pensa em dinheiro, um homem desse. Como é que a pessoa vai... Cara de cifrão, isso aqui, rapaz, não sei não, viu? Eles estão aqui, todos eles estão cercando a gente aqui. Se menos espera, você encontra um Sarney na sua frente. É Francisco, é Sarney, é Macedo. Né? Quer dizer, assim, o mundo tá cercado, rapaz. Não tem jeito, não. O cara morre e continua vendendo. Stick box é aula de ruído. É uma coisa que acontece antes da música, que é o ruidismo, né?
Antes da afinação, é o efeito ruidístico. Aí tem várias coisas, é pente, é isso. Então se eu chegar aqui e fizer isso aqui, ó. Isso tem um som. E o Renato veio para o ateliê, veio trabalhar comigo no ateliê como ajudante de impressor. E nesse tempo eu imprimia minhas próprias gravuras e ele me ajudou muito nessa época de impressão. E o Renato era muito pequenininho, era acho que até um pouco mais do que adolescente, né? Mas ele era uma pessoa muito viva, né? Tinha aquele cabelinho dele, meio carrapinho, né? aquele sarará, que eu diria, né? Um sarará da Bahia. Sou louco pra você gostar da missa que vou celebrar na Catedral do Carinho e a arquitetura no ar. Ela rezada direito, de jeito que é só pra encantar, sem agredir gabarito, pra não zangar o Oscar. Missa por tantas senhoras, pra cada uma um altar. Nela a minha beata, aos pés da cruz vem dançar. Que uma rocada, hein? Loura caçarola lhe pede se depila, a rolação acalora, a lipo se desopila. O poço do copo age da adega, a taça cata age cega. Olha aqui. Roda da vida, diva da dor, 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 até infinito. Certo. Aí ela tem que ser. Sucesso não é a banda, é a bunda. É a bunda. Hoje em dia a música é isso. Oxalá, ouve o toque do agogô, cantando e tocando a galera do axé, vai batendo a guinau. Vem do brilho dos olhos, oxalá, ouve o toque do agogô, cantando e tocando a galera do axé, vai batendo a guinau. Aguinau, aí babá, vou batendo a guinau. Ajariô, aí babá, vou batendo a guinaô. Eu gosto mesmo é de tocar a gogô e fazer cantarolar, bandarolando os dois cones do meu canto e fazer cantarolar. Eu gosto mesmo é de tocar a gogô e fazer cantarolar, bandarolando os dois cones do meu campo e fazer cantarolar. Aguinaô, aí babá, vou batendo aguinaô. Aguinaô, aí babá, vou batendo aguinaô. Na maioga na yakukeu. Barro? Barro? Quem é que tá ali chamando aqui, rapaz?
É, já sabe quem é. A cara do moleque, é, velho. E aí, meu filho? E aí, meu? Eita! Vi, né? Saudade de você, só que eu não avisei pra ninguém, né? Oi? Meus filhos. Abaixei um pouquinho. A senhora foi pro hospital. Eu fiquei tão preocupado, mãe. Ai, meu Deus, que bom te encontrar. Eu nem sabia. Eu não sabia Que bom, senhor, tá bom, hein? Tá bonito, hein? E quando é que ele começou a pintar? Você... Tinha 8 anos. Começou a pintar as paredes com 8 anos. A parede da minha casa era um painel. O único irmão que eu tinha, né? E ele, a única irmã, era assim. Então eu brincava com ele. As brincadeiras não tinha, porque não tinha menina, né? Aí eu brincava de furapé, de bola, né? Comprava as brigas dele. As coisas que eu vi na minha meninice era Renato que me mostrava. Um era violão, tinta e muito reggae. Reggae, a vida toda foi reggae. A música começou cedo também. Ele ia pescar com o pai e mais dois amigos, ou caçar, sim, né? E tinha um amigo que tinha um banjo, Anacleto. Aí, Anacleto levava o banjo. Era só Anacleto descuidar que ele... Já serviu para mim em vários aspectos, em várias circunstâncias, em várias situações. Renato sempre foi guia, ícone na onda, sabe? Aquela coisa de porra que Renato faria, já aconteceu comigo. Então, assim, Renato é um irmão mais velho. É, na minha adolescência, Renato não estava presente. Quando ele foi para Brasília, que ele mandou um convite de uma exposição para minha mãe. E quando também ele chegou aqui com um vinil, um LPzinho, que tem ele na capa, assim, com um instrumento de toquinha. Aí a gente teve consciência de que ele era um artista mesmo. Esse menino foi para ficar uns dias, que dias? Ficou muito tempo. Eu senti muita falta dele. Porque ele foi embora com 17 anos. E eu me senti só. Sabe? Que a gente era amigo mesmo. Era meu único amigo, o único amigo que eu tinha. Então eu senti muita falta dele. Mas depois eu fiquei. Me conformei porque ele deu pra alguma coisa que preste, né? Lá dentro da Rede Globo, ele deu testa com a Som Livre. Já que tava dentro da Globo, dava um jeito de ficar. Mas ele deu um jeito de sair. Na paz desse. Né? Cabelo você... branco já? É a idade, né? É nóis. E você? Deixa eu ver aqui. Tá delícia, hein? Ô! Oh. Careal da Formiga, número 57. Foi aqui que eu vivi minha infância. Eu era menino? E sambava muito na história. Eu me lembro que me botavam pra cima assim. O pessoal me carregava. Passei no lado do tanque, fui parar na Liberdade pra te ver no Curuzu. Eu tava lá. Eu tava lá em São Caetano, fui pela Massaranduba. Passei no lado do tanque, fui parar na Liberdade pra te ver no Curuzu. Yeah.
Eu tava lá em São Caetano, fui pela fazenda grande, passei no lado do tanque, fui parar na Liberdade pra te ver, pra te ver. Aqui foi um dos ângulos que eu mais pintei. Eu pintava esse ângulo, esse, ia fazendo os cortes, então ficavam quadros diferentes e vendia muito os quadros na época, né? Levava tudo pro Pelourinho, eu tinha um ateliê. Depois do ateliê aqui da minha mãe, da casa da minha mãe, eu fui pro número um do Pelourinho. Foi aqui que eu comecei a me inspirar nesse elemento aqui, do Zirigidu. O elemento ressonante principal do Zirigidu, o original que eu montei em Brasília, original é a partir disso aqui. Por quê? Porque eu assistia a aula do mestre Smetak, eu pulava a janela para ver a aula do camarada sem ser da universidade. E Walter Smetak foi um professor suíço que morou aqui na Bahia um tempo e ele dava aula na Universidade de Música. E ele inventava os instrumentos através de cabaça. Ele tinha uma mistura do naturismo, né, da cabaça, com o violino. Ele já colocava um braço de violino. Ele tinha influência clássica e a outra super primitiva. Ele juntava essas duas coisas e fazia os instrumentos transformando. Não, ele tão só, ele como os alunos dele. Bira Reis era um desses alunos oficiais. E eu era amigo de Bira. Então eu pulava. E o Bira que construiu tudo isso aqui, que é a oficina de invenção musical. Quando eu conheci ele, eu trabalhava muito com as artes visuais e eu fazia arquitetura. Isso pirou, né? Porque eu também fazendo arquitetura e querendo fazer música, querendo fabricar instrumento, querendo buscar minha identidade, e Renatinho fazendo artes plásticas e compondo e fazendo música. Eu digo, porra, que negócio. Eu ficava olhando ele pintando, eu ficava ainda estudava aí desenhando os projetos e ele pintando lá embaixo, ao mesmo tempo ouvindo na vitrola Miles Davis, os caras empenando tudo, Ornette Coleman, Roland Kirk. A vanguarda dele com a minha se identificou, a música, as artes pictóricas, e Smetak aparecendo, morando perto da gente. Então isso criou realmente uma identidade, sabe? Já era música o que ele fazia com os quadros, já era música aquilo que era no meio da música que surgia. Só sabe do compromisso de fazer. O resultado, o tempo é que vai dar. Olha, o trabalho está sedimentado, o trabalho dele em Brasília. É aqui na Bahia, um dos primeiros caras é fazer reggae mesmo, sabe? Já lá em Brasília, olha a dimensão, né? Vulco. E de lá a zorra bateu e voltou. Hoje em dia o e-mail é muito pouco. E esse telefone é muito pouco. Bateu aqui legal, foi sucesso, voltou de lá pra cá. Ah! Ah. Yeah. Bem-te-vi. Ser famoso, o que é ter sucesso? É, por que você não estourou ainda? Eu falei, porque eu não sou bomba. Ai, essa loura.
Querida, como é que você tá? Pode ser sábado de manhã, a gente ir aí? Tipo, que hora? 10 da manhã? Ótimo. Tchau, mãe. Bom dia. Bom dia. Tchau, pai. Tô bem irritado, né? É. Eu tô vivendo. Magre de muta calombo, sou filho de Quenguelê, sou muzenza e não tem mironga, façamos dojo balé. Magre de muta calombo, vem pra tocar o tambor, aqui tem semba, aqui tem samba, aqui tem molocô. Aqui tem semba, aqui tem samba, aqui tem molocô. Vamos fazer do balé, vamos fazer baburu, comer caruru na de longa malê, debaixo do mulungu. Vamos fazer do balé, vamos fazer baburu, comer caruru na de longa malê, debaixo do mulungu. Comer caruru na de longa malê, debaixo do mulungu. Yeah, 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 yeah. Aqui na rua e babá, tô batendo Aguinaldo, Gilca Santana, aqui é a residência da minha, uma das minhas mães. E não é que virou um artista e bom, bem a ver, essa aqui sou eu. Lindo, e aqui, lindo quadro. Um dos primeiros quadros que ele fez, um baile de marinheiro, de prostituta, de gay, de tudo lá embaixo no comércio. Depois ele me deu outros, mas eu fui dando a família. Esses quadros que você deu me fez eu vender outros, porque as pessoas se interessavam. E essa cidade. Resultado da história é que eu mandei ele para Brasília. Eu disse, olha, Renato, tu vai para Brasília. Chego em São Jorge, fico de bobeira. Levo cristais para nos proteger. Eu tô de boa, sou de Brasília. E levo a vida para te dizer: pela vida inteira, estar com você. Pela vida inteira, vou te conhecer. A Bahia vai jogando na memória da cultura brasileira. Extraordinárias pessoas. E quando a Bahia nasce ou um Riachão ou nasce um Renato, isso é para a Bahia natural, porque na impossibilidade de adotá-lo verdadeiramente, ela expulsa. E a expulsão é muito interessante. E sempre tem alguém que acolhe. Brasília, eu acho que tomou conta dele de uma forma tal que, né, sem dúvida, o jeito dele falar, o jeito dele se expressar e tudo é bem baiano, mas como isso aparece nos quadros e na música, eu acho que é mais Brasília mesmo. Eu acho que há uma quantidade de pessoas que, por cima de tudo, amamos Brasília. Renato es una persona que ama este espacio y lo ama así como yo, porque fue en el lugar que a gente nació. Tem uma parte forte de Brasília assim na estrutura do Renato, né, na estrutura musical dele. Ele musicalmente para a cidade, ele tem essa importância de lembrar a mensagem. É uma antropofagia até o Brasil, ela que o sugar o Brasil tá na terra, ser real, pra ser real. Música.
facas longas que nos poupem nesta grande confusão. Não se clona Jesus Cristo, não se clona Lampião, não se clona o Nordeste. Olha só o que eu achei. Prestes, pois nem um cabra da peste vai clonar nosso sertão. Não se clona Suassuna, olha só. E nem o pé do Pelé. Não se clona a Batativa do Açaré. Não se clona o calo do Catulo e nenhuma paixão cearense, por mais que a ciência pense. Não se clona Chico Sainz, não se clona Padre Cício, nem a vida amazonense. Não se clona Tiago de Maio, nem Drummond e nem Bandeira. Não se clona Grande Otelo, nem Jabacaba pro Brejo. Não se clona Orlando Tédio, não se clona nosso amor. Os elementos da sala, suas caladas, você tá entendendo? Eu sou cercado de coisas, eu nunca estou só pintando, ou só escrevendo, ou só cantando, ou só compondo. Eu estou sempre nesse caldo, o tempo todo. E aí, eu nunca tive medo de me perder nesse vortex aí, entendeu? Eu estou sempre nesse caldo. Isso é que me alimenta, isso é que me dá saúde. Quando eu me vejo ainda 60 anos me sentindo com saúde, eu pô, agradeço ao cosmos, né? Agradeço ao universo e a Brasília também. Agora eu acho que eu tenho que mais é curtir o começo do final. A história musical do meu pai foi o que me educou, acho que a parte de educação. Na verdade, não posso dizer assim que ele foi totalmente ausente, mas a música dele me educou demais da conta. E a ausência dele também. Precisava dizer adeus a esse vazio que machucava na alma e me fazia perder a cabeça à toa, porque resolvi reagir sobre o que não era pra ser. E o que for melhor pra mim, melhor então pra você. Quando a vida bater na sua porta, ela há de sorrir pra você. Me sinto muito a continuidade dele mesmo, ele sempre me disse isso. A alegria torna a viver, porque um amor que chegou não tem como negar. Eu tô cantando tudo errado. Eu acho ele genial, é rico demais. É um dos artistas mais ricos que eu conheço. Quando eu escolher um disco, né? Não botar aquele, não botar outro. Exaltação à memória de Getúlio Vargas. Não tem lágrimas, samba de Zacarias e sua orquestra. Quero chorar, não tenho lágrimas.
Vocês ouviram pelo rádio Mairique Veiga? Quero chorar, não tenho lágrima. Mas o forró bordó não para, mesmo que derrame o gás. Mas o forró bordó não para, mesmo que derrame o gás. Mesmo que por um tristonho, ser feliz é bom demais. Tá que não se leva nada a tonho, do prazer que a vida traz. Jogo da vida, tanto perco como ganho, tanto bato como apanho, e ainda arrisco mais. Daqui não se leva nada a tonho, do prazer que a vida traz. Mesmo que por um tristonho, ser feliz é bom demais. Temos sanfona, toca debaixo da lona, na fumaça do churrasco, tem cachaça e tem pamonha, muita pamonha, daqui não se leva nada a tonha, do prazer que a vida traz. Mesmo que por um tristonha, ser feliz é bom demais. Bordó não para, mesmo que derrame o gás. Mas o forró bordó não para, mesmo que derrame o gás. Mesmo que por um tristonho, eu falei, ser feliz é bom demais. Pra que não se leva nada a tonho, do prazer que a vida traz. Jogo da vida, tanto perco como ganho, tanto bato como apanho, e ainda arrisco mais. Daqui não se leva nada a tonho, do prazer que a vida traz. Mesmo que por um tristonho, ser feliz é bom demais. Uma lona, na fumaça do churrasco, tem cachaça e tem pamonha, muita pamonha, pra que não se leva nada à tonha, do prazer que a vida traz. Mesmo que por um tristonha, ser feliz é bom demais.